Quer filhotes bonitos e saudáveis? Mac Doguinho é a ração completa para seus cães. Rações Mac, alimentos completos para cães e gatos. Segundo informações da Superintendência de Serviço Penitenciário do Rio Grande do Sul, a SUSEP, o presídio estadual de Camaquã está parcialmente interditado devido a uma obra em uma das alas. Até o término da obra, o presídio só aceitará prisões feitas em Camaquã. As demais cidades da região terão de destinar para outras instituições os novos presos. Atualmente, o presídio de Camaquã tem 295 apenados, quando a capacidade é de 94 detentos. A interdição parcial não tem prazo para ser concluída e deverá aumentar ainda mais o trabalho da Polícia Civil. Pague o IPTU 2016 com até 10% de desconto à vista. Até 31 de março você pode aproveitar para pagar o seu IPTU e ajudar a cidade a crescer. Com o IPTU, a Prefeitura está fazendo mais pela cidade. Contribua para o crescimento da cidade. Pague o IPTU com até 10% de desconto à vista até 31 de março.